amigo, minha amiga, você ligado aqui no canal 14 Net Anápolis. Estamos começando mais um programa de Bastos Livre nessa segunda-feira, dia 26 de agosto de 2019. Desejando a você, claro, uma excelente semana e convidando você a participar conosco do nosso programa. De que maneira? Muito simples. Basta você participar através do nosso WhatsApp que aparece para você aí na tela, 99380-5873. E hoje eu quero também fazer um convite a você que está nos assistindo. Se você quiser ser colaborador, um incentivador do nosso programa, participe também. Venha conosco fazer parte do nosso projeto de informação, de entretenimento, aqui no Canal 14, que é o Debastos Livre, trazendo informações e você sendo nosso parceiro. De que maneira eu vou participar, Richardson? Também através do nosso WhatsApp, agora também através do nosso Facebook, né, Vitor? Estamos aí também ao vivo no nosso Facebook e você manda sua mensagem no Messenger ou no WhatsApp 99380-5873. E o programa de hoje está recheado com muita informação. E olha, só voltar um pouquinho aqui, meu caro diretor Vitor Moisés, eu quero dizer a você que está nos assistindo, tem algum problema no seu setor, no seu bairro? Você quer mandar um vídeo ou uma foto? Ou você quer apenas participar? Participe através do WhatsApp. Mais uma vez na tela aí, Vitor, 99380-5873. Nosso programa é recheado de informações hoje para você. Nós vamos trazer uma informação de que nossa equipe foi até a cidade histórica de Pirenópolis, onde aconteceu pela primeira vez a edição do programa Escola Viva, um programa que já acontece aqui na cidade de Anápolis, através da Secretaria Municipal de Educação. E o Mauro de Pina, que mora em Pirenópolis e também em Anápolis, mas ele é mais pirenopolino que tudo, ele, através da sua rede de amigos aqui de Anápolis, conseguiu levar essa primeira edição do Escola Viva para Pirenópolis. E você vai acompanhar isso no nosso programa. Vai acompanhar ainda. Casal é flagrado com carro roubado durante a abordagem da Polícia Rodoviária Federal aqui na cidade de Anápolis. Inclusive, tinha até placas do carro roubado dentro do veículo. Você vai acompanhar aqui também que a Polícia Civil continua investigando as causas da queda do helicóptero em Buriti Alegre, onde três pessoas morreram. As informações são de que o piloto realizava manobras arriscadas horas antes da queda. Você vai ver também que o 13º salário dos aposentados começa a ser pago nesta segunda-feira, tá certo? E olha, o CPE de Anápolis conseguiu tirar de circulação duas armas, drogas e recuperou dois foragidos. Ainda o assunto policial, tirocínio policial. Um policial chegava na farmácia para poder fazer ali uma compra e deu de cara com os ladrões saindo da farmácia e ele conseguiu deter aí os meliantes. E ainda você vai conferir no nosso programa as vagas de emprego ao final aqui do Debastos Livre. Você acompanhando a partir de agora o nosso programa e eu já vou chamar a nossa matéria especial, aonde nossa equipe esteve em Pirenópolis acompanhando a primeira edição do programa Escola Viva, que aconteceu no Centro de Educação Integrada, professor Hermano da Conceição. Acompanhe comigo. Mais um sucesso nosso e recebi. E a equipe do Canal 14 vem até a cidade histórica de Pirenópolis, onde aconteceu, aqui no Centro de Educação Integrada, professor Hermano da Conceição, a primeira edição do Escola Viva, uma iniciativa particular trazendo esse projeto para a cidade de Pirenópolis. E conosco a diretora Juscelia Trindade Silva. Diretora, prazer em tê-la conosco aqui no Canal 14, no Debastos Livre. A importância da realização dessa edição, que é a primeira edição do Escola Viva aqui no Centro de Educação Integrado, professor Hermano.
Boa tarde a todos do Canal 14. Nós estamos na primeira edição da Escola Viva, um evento onde promoveu para as nossas crianças e para a comunidade de Perenópolis uma integração social de grande valia, e tudo isso só foi possível ao nosso grande parceiro que sempre tem buscado melhorias para Perenópolis, que é o nosso amigo Mauro de Pina. O evento Escola Viva, ele proporcionou para os nossos alunos conhecimento, ele proporcionou diversão, lazer, alegria e, mais do que tudo isso, ele promoveu a integração de um bairro com outro, de uma escola com outra, porque não foi somente essa escola contemplada, mas as demais escolas, todas foram convidadas e estiveram presentes neste momento tão importante para a nossa escola e para Perenópolis. A senhora acredita que com a realização desta primeira edição, futuramente pode acontecer também, não só aqui no Centro de Educação Integrada Professor Hermano, mas em outras escolas? Essa pode ter sido um pontapé inicial dessa integração entre as escolas aqui em Perenópolis? Eu não só acredito, como eu tenho certeza que nós teremos outras edições, não a segunda, a terceira, mas chegaremos aí a várias edições, porque a Escola Viva, ela tem como objetivo esse grande momento de articular a criança, a juventude, a família, e nós hoje precisamos dessa articulação na sociedade. Então, com certeza, outras escolas serão beneficiadas, contempladas, outros bairros, porque a sociedade hoje necessita dessa integração escola e família. Diretora, a senhora falou uma coisa interessante, que é a integração escola e família. Durante um evento como esse, a gente pode observar que não só estudantes ou crianças, adolescentes, mas também parte da família vieram aproveitar aqui este evento realizado, que aconteceu durante todo o dia desta sexta-feira, dia 23, aqui no Centro de Educação Integrada. Olha, a participação da família neste evento hoje, ele surpreendeu a todos nós aqui no bairro, porque realmente a família hoje, ela precisa de uma motivação maior para estar presente na escola. A escola hoje, ela tem que oferecer para a família aquilo que em sua casa ou na sua condição econômica os pais não conseguem oferecer. E a Escola Viva hoje proporcionou essa integração, proporcionou esse encontro de família e escola. Então nós estamos realmente felizes e sabemos que outras edições virão com esse mesmo objetivo, com esse mesmo propósito dessa integração da família, da escola, da sociedade num todo. Nós agradecemos aqui à diretora do Centro de Educação Integral Professor Hermano da Conceição, que fica aqui no bairro da Lapa, aqui em Perenópolis, onde aconteceu essa primeira edição do Escola Viva, trazendo toda esta integração também social da família com os estudantes e trazendo aí, nessa primeira edição, a esperança de que isso possa estar acontecendo outras vezes também em outros centros de educação municipal ou estadual da cidade de Perenópolis. Afinal de contas, né, diretora, é como a senhora disse, é preciso trazer a família para dentro da escola, para os assuntos que são tão importantes hoje no desenvolvimento dos nossos estudantes. Isso é verdade. Isso hoje aconteceu com grande valia. Agradecendo mais uma vez a senhora, a diretora Juscelia Trindade Silva. Nós voltamos daqui a pouquinho com a entrevista com um dos grandes idealizadores e que também trouxe essa ideia para ser concretizada neste dia aqui no Centro de Educação Integral Professor Hermano da Conceição. E agora conosco
o amigo de Pirenópolis, personalidade aqui da cidade de Pirenópolis, Mauro de Pina, que foi um dos grandes idealizadores e que fez acontecer com grandes parcerias, e é sobre isso que nós vamos falar agora. Mauro, prazer em tê-lo conosco aqui no Canal 14, no Debastos Livre, trazendo aqui para os nossos espectadores a realização de um evento que marcou, a gente pode perceber ao final aqui do evento, a satisfação das crianças, adolescentes e até mesmo das famílias que participaram do evento Escola Viva hoje, aqui no Centro de Educação Integral, professor Hermano da Conceição. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, foi uma iniciativa voluntária, particular, juntamente com a diretora Juscelia, minha amiga, que eu senti que esse colégio, eu tenho grande afeição por esse colégio, saudade, mas... E foi uma iniciativa própria minha, juntamente com o secretário da Educação de Anápolis, o prefeito Roberto Nave, e meu amigo Marcos Bonfim, foi um grande realizador desse evento. Através, quem me deu essa ideia foi o Marcelo, o professor Marcelo de Pina, que faz aqueles esportes radicais em Anápolis. Então eu deixo aqui um abraço, né, ao canal, a todos que estão assistindo. A luta foi boa, mas foi salutar, quando eu nunca vi uma coisa bonita na minha vida. Que eu nunca vi Escola Viva na vida. Vi só a fama. Mas hoje eu fiz questão de ver a realidade. A Juscelia foi uma grande parceira, serviu um belo do almoço, café da manhã, café da tarde. Não faltou nada para ninguém. Nós tivemos médico, tivemos dentista, tirar pressão, corte de cabelo. Tudo aqui foi dado, kits para dentário. Toda sala tinha uma coisa diferente. Então, muito obrigado, e vamos trazer a Escola Viva aqui mais para frente, para outro colégio. Agora, Mauro, uma coisa que você fala aqui, que você deixou bem claro nos seus agradecimentos, que essa sua iniciativa contou com a parceria da Secretaria Municipal de Educação, através do secretário Alex Martins de Anápolis, do professor Marcos Bonfim também, que sempre é um grande realizador da Escola Viva em Anápolis, através da Secretaria Municipal de Educação da cidade. Essa parceria salutar, deixando além fronteiras, não é? Trazendo isso também aqui para a cidade de Pirenópolis. E foi um sucesso. Graças a Deus a gente tem amizade, né? E quem tem conhecimento, eu falei hoje, tem que correr atrás, que nada na vida é fácil, né? Mas se tudo correr um pouquinho igual eu faço, nós fomos um grande bloco à cidade. A cidade merece, precisamos juntar força, né? Largar a política de lado não é época de eleição mais. Né? Agora é abraçar com as causas da cidade e resolver os problemas dessa cidade tão maravilhosa. Nós estamos resolvendo outras partes aí, mas a cidade turística precisa de mais cuidado, mais afeição, mais... O turista é a grande indústria do mundo sem fumaça. Traz muito emprego para a cidade, e Pirenópolis é privilegiada por esse turismo. Uns barzinhos bons, onde vê cantores cantando, que a saudade da gente aumenta, né? Então, a gente não vai parar por aí. Eu já sei o caminho das pedras, eu vou buscar outras coisas. Trazer mais benefícios para a cidade de Pirenópolis, que afinal de contas, como você disse, ela vive do turismo, mas as pessoas, os estudantes, as pessoas que vivem na cidade precisam também desse tipo de evento de entretenimento, e é claro que um evento como esse, salutar como Escola Viva, traz mais ânimo também para os moradores da cidade. Realmente a Escola Viva, como eu disse, não conhecia, me surpreendeu, é linda, o Marcos Bonfim é o cara. Vou mandar até um agradecimento através do prefeito, uma carta da maçonaria, agradecendo pela boa vontade que ele teve com nós aqui. Foi uma tarde maravilhosa para a família, para os estudantes, para as professoras. Teve muito evento, teve uma senhora de idade, terceira idade, dançando, coisa nunca vista, eu nunca tinha visto também, mas estão aprendendo de novo, né, a dançar, depois da idade avançada. Quer dizer, nós temos que fazer várias coisas, pelo nosso... Preciso parar um pouco de mexer com política e o povo amar mais a cidade aqui. O povo daqui, que o povo de fora já gosta, tá? Tá certo aqui. Mauro de Pina, uma personalidade aqui da cidade de Pirenópolis, e que por sua iniciativa e através dos seus conhecimentos e amigos, como o secretário municipal de educação de Anápolis, Alex Martins, o coordenador regional de ensino de Anápolis, Luciano Almeida, o professor Marcos Bonfim, enfim, todas as pessoas envolvidas nesse projeto aqui do primeira edição da Escola Viva da cidade de Pirenópolis, que aconteceu no Centro de Educação Integral, professor Hermano da Conceição, no bairro da Lapa, traz esse evento e deixa aqui também
toda a satisfação do público que esteve presente. E registrando este evento, o Debastos Livre aqui no Canal 14 NET Anápolis. Aí, portanto, a nossa matéria com esse pessoal maravilhoso ali de Pirenópolis e que levou essa integração social, como disse a diretora, a professora Juscelia, né, e também o amigo de Pirenópolis, nosso querido companheiro Mauro de Pina, que fez essa iniciativa, né, de voluntário, levando aí o programa Escola Viva para a cidade de Pirenópolis. Parabéns a todos os envolvidos, parabéns à Secretaria Municipal de Educação de Anápolis, através do secretário Alex Martins, que emprestou toda essa estrutura do Escola Viva para que isso pudesse acontecer na cidade de Pirenópolis, atendendo a um pedido do nosso amigo Mauro de Pina. Parabéns, Mauro, e continue fazendo isso, levando ao povo de Pirenópolis aquilo que o povo precisa, necessita. Muito obrigado também pela acolhida à nossa equipe lá em Pirenópolis, obrigado à diretora. Um abraço todo especial também ao professor Marcos Bonfim, que sempre está também à frente, toda a sua equipe que estavam ali trabalhando para que isso pudesse acontecer, tá certo? Quero convidar você mais uma vez a participar conosco do nosso programa através do WhatsApp. WhatsApp na tela, Vitor Moisés, 99380-5873. E eu quero convidar você também, que está participando conosco ao vivo aqui no Facebook, para que participe também do nosso programa, sendo um colaborador. É claro, como fazer? É muito simples. Entre em contato com a nossa produção através do WhatsApp 99380-5873 ou também aqui pelo Facebook a partir de agora, tá bom? E você acompanha o nosso programa de segunda a sexta aqui no Canal 14 a partir das 21 horas, com reprise no dia seguinte a partir das 8 da manhã. Bem, vamos ao próximo assunto, porque a Polícia Rodoviária Federal, ela, em uma atuação de rotina, conseguiu fazer a abordagem a um veículo que estava passando ali pelo posto da Polícia Rodoviária e fazendo ali uma revista minuciosa, encontrou placas de veículo dentro do veículo. Não eram as placas que estavam nele, não, Vitor. Né? E aí foi constatado que o veículo era roubado. O casal comprou o carro por R$11 mil, segundo eles, na marreta, e o carro roubado. O casal foi detido na tarde de domingo na BR-060 em Anápolis, viajando em um carro furtado. Trata-se de um Volkswagen Up, que, segundo o condutor, foi comprado na feira da Marreta em Goiânia por R$11 mil. O casal foi parado por uma fiscalização de rotina da Polícia Rodoviária Federal aqui da cidade de Anápolis. E durante a abordagem, os policiais constataram que a placa do carro pertencia ao Honda City. Diferença, hein? Após vistoriar o veículo, os policiais constataram que as placas originais do UP, e ao consultar o sistema, foi constatado que o carro foi roubado em Goiânia no último sábado, dia 24. Foi roubado sábado e domingo, já estava dando voltinha por aqui. A ocorrência foi encaminhada para a Polícia Civil de Anápolis, na Central de Flagrantes. Agora, me diz uma coisa, é difícil de... Não, não é esse pessoal aí não, viu? Esse é outro caso aí, tá, Vitor? Esse é que nós vamos chegar lá na frente desses dois aí. Esse é da moto lá da PRF, primeiro a foto lá, tá? A foto da moto lá, com um carro branco lá na frente. Esse é o carro roubado que a polícia... Essas duas peças raras nós vamos falar dela daqui a pouco. Essas duas peças raras aí nós vamos falar dela daqui a pouco. Volta pra mim lá a foto, que tem a moto da Polícia Rodoviária Federal. E essa sim, essa é a do carro que nós estamos falando aqui. Agora, como é que uma pessoa compra um carro por R$11 mil na Feira da Marreta, e aí, meu companheiro, a placa do carro está lá dentro do carro, e a placa que está lá colocada no veículo é de um Honda City, e eu não sabia nada. Isso, essa foto aí que é a foto, aí tá vendo o carrinho branco lá no fim, lá? Esse é um carrinho branco que estava um casal preso com o carro roubado. Meu amigo, pra cima de moar, com uma conversinha dessa,
Está difícil, né? Participe do nosso programa 99380-5873. Você participando com a gente aqui no Debaços Livres, de segunda a sexta, pelo canal 14 e aqui no Facebook, você acompanhando ao vivo. Olha, um fato lamentável, uma tragédia que aconteceu também esse final de semana, mas a Polícia Civil está investigando e a gente acredita que tudo isso poderia ter sido evitado. Não é? Agora cabe à Polícia Civil investigar e também cabe ao CENIPA fazer as investigações aí sobre a queda de um helicóptero ali no Lago das Brisas. E, mais uma vez, a gente lamenta pelas vidas perdidas aqui, mas a polícia agora continua investigando, porque o helicóptero que caiu no Lago das Brisas, segundo testemunhas, realizava horas antes, manobras arriscadas. E isso colocava em risco não só a vida de quem estava na aeronave, mas também de quem estava ali por perto. A Polícia Civil confirmou que o helicóptero que caiu, matando 3 pessoas no Lago das Brisas, em Buriti Alegre, no sul de Goiás, realizou manobras arriscadas antes de cair ali no mesmo local. No entanto, a polícia não soube confirmar se naqueles momentos o helicóptero prefixo PR-APN era pilotado por Ricardo Magalhães Barros, além dele também morreram 2 passageiras, a advogada Micaele Damasceno e a servidora pública Miriam Carolina Fontana. Uma 4ª ocupante, que pediu para não ter a identidade divulgada, ela caiu na água, sobreviveu. Ela foi resgatada por um barco e levada para o hospital, já recebeu alta e já prestou depoimento na Polícia Civil. Agora a polícia vai investigar através dos testemunhos e também daquilo que foi dito por essa sobrevivente, que não teve a identidade divulgada, sobre os últimos momentos da aeronave, que de fato poderia ter levado à queda. Lamentável, e é claro que a gente cobra sempre muita responsabilidade, não é? Assim como um condutor de veículo tem que ter a responsabilidade na estrada, um piloto tem que ter responsabilidade também. Assim como um condutor de uma embarcação tem que ter a responsabilidade também. Nessa época, não é, Vitor? Nós temos os lagos aí, os rios, bastante movimentados, o pessoal vai final de semana e parecia que era uma festa de aniversário e esse pessoal estava lá. E aí, uma das pessoas, segundo essa testemunha que sobreviveu, ela era amiga do piloto e resolveram então dar um sobrevoo ali na região. E segundo testemunhas, o piloto fazia manobras arriscadas e infelizmente aconteceu essa tragédia. Participe comigo do nosso programa Debaços Livre aqui pelo canal 14, convidando você também a ser participante, integrar a nossa equipe aqui, sendo colaborador do nosso programa. Como fazer? Muito simples. Você também pode entrar em contato com a nossa produção através do telefone 62-99380-5873, que é também o nosso WhatsApp, ou até mesmo através do nosso Facebook. Tá bom? Olha, hoje, uma boa notícia aí para os aposentados. Aposentados e pensionistas vão começar a receber hoje, nessa segunda-feira, a receber a primeira parcela do 13º salário. Coisa boa, né, Vitor? Coisa boa. Você não é aposentado. Você vai aposentar, Vitor? Você vai conseguir aposentar? Vai? Estou pagando já. Você está pagando privado? É. É, então tá certo. Parabéns para você. Eu não sei se eu consigo me aposentar nessa vida, não. Mas vamos lá. Pelo menos os aposentados vão começar a receber, nessa segunda-feira, o 13º. O Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, nome bonito, né? Instituto Nacional do Seguro Social, o nosso INSS, começa a pagar nessa segunda-feira, dia 26, a primeira parcela do 13º salário dos aposentados e pensionista. A data de pagamento varia de acordo com o número final do benefício. O dinheiro será depositado junto com a folha mensal de agosto. A antecipação
vai beneficiar aqueles que durante o ano tenham recebido auxílio-doença, auxílio-acidente, aposentadoria, auxílio-reclusão ou pensão por morte e demais benefícios administrados pelo INSS, que também façam jus ao abono atual. A parcela dos 50% restantes será paga no fim do ano. É o cronograma normal de pagamento. Você recebe sua aposentadoria ou sua pensão acrescido dos 50% do 13º, disse o secretário especial da Previdência e Trabalho do Ministério da Economia, Rogério Marinho, ao anunciar a medida no último dia 5 de agosto, em entrevista à imprensa. Segundo Marinho, o presidente Jair Bolsonaro, ao assinar a medida provisória 891 de 2019, transformou a antecipação dos pagamentos em regra. Anteriormente, a gratificação em agosto era determinada com assinatura de decreto presidencial de cada ano. Com a medida, a partir de agora, haverá previsibilidade para que no futuro os aposentados e pensionistas do INSS possam se programar melhor, né, e ter uma garantia real de que receberão esse adiantamento no mês de agosto. Não dependerão mais do poder, do veto da caneta ali para poder receber, esperar para ver, será que esse ano o presidente vai assinar a medida provisória? Não, já está transformado em regra, então a partir de agora, todo o ano vai ser dessa forma, assim você pode se programar melhor. 993805873, para você participar comigo aqui do nosso Debastos Livre. Antes de mais nada, eu quero aqui agradecer a todas as pessoas que têm nos assistido pelo canal 14, até mesmo aqui pelas redes sociais, e deixar o nosso carinho, nosso abraço carinhoso a cada um de vocês, que nos incentiva a todos os dias estar aqui trazendo a cada dia um novo programa. E é por isso que nós convidamos você a participar conosco através do WhatsApp, onde você pode dar a sua sugestão de matéria, a sua sugestão de entrevista e pode também ser o nosso repórter, mandando aí uma foto ou um vídeo de um problema que você detectou no seu bairro, na cidade. Mande para a gente, nós vamos encaminhar aos órgãos competentes e buscar uma resposta e trazer aqui no programa para você. Quero parabenizar a equipe do CPE de Anápolis por mais um brilhante serviço realizado, tirando aí de circulação arma de fogo, drogas e dois indivíduos, não é? Inclusive, vou trazer para você aqui agora a ficha, né, desses elementos, ouvido, cada um mais bonzinho que o outro. Vamos lá então a notícia. A 31ª Companhia de Policiamento Militar, CPE, no combate à posse ilegal de armas de fogo, ao tráfico de drogas e evasão carcerária. Sabe o que é evasão carcerária, Vitor? É quando o neguinho foge da cadeia. E é o crime de tentativa de homicídio. A equipe do CPE Comando obteve informações de que o autor de uma tentativa de homicídio, na madrugada do dia 24 último, estaria escondido no bairro Bougainville. E com o apoio da equipe do CPE 10415, foram realizados ali uma busca e foram localizados o Alan Patrick Vaz Ribeiro. Eu não sei qual dos dois, quem é quem, mas são esses dois elementos que o Vitor está mostrando aí na tela com imagens do CPE. O Alan Patrick Vaz Ribeiro, olha só a fichinha dele, Vitor. 7x157. 7 vezes. Que é roubo. 121 combinado com 14. Sabe o que é isso? Tentativa de homicídio. Está previsto lá no Código Penal Brasileiro. Hugo César Rodrigues de Oliveira. Tem aí, com ele, 121 homicídio, 147, 140, 157, que é roubo, 33, 35. 33 é tráfico, 35, associação para. Nailson Costa Lucena, Denis Gomes de Arruda Santos. Esse também tem
157, 33 e por aí vai. Além de Ricardo Henrique Bezerra, Limãos, também tem tentativa de homicídio. Durante a entrevista ali dos policiais, o Alain Patrick Vaz Ribeiro confessou ser o autor da tentativa de homicídio. Na busca domiciliar, foram localizados dois revólveres calibre 38 na posse de Alain Patrick Vaz Ribeiro e Hugo César Rodrigues de Oliveira. Oliveirano, que confuso esse nome. Mais 15 munições intactas do mesmo calibre, 1 quilo de crack e os objetos foram encaminhados então para a central de flagrantes. O Alain Patrick foi autuado pelos artigos 121 combinado com 14 do Código Penal, que é a tentativa de homicídio, né? 12, que é a questão das armas, e além dos outros também foram autuados no artigo 12, por estar com posse ilegal de arma, e o artigo 33, que é o tráfico. Então, parabéns aí à equipe do CPE Comando, lembrando, sob o comando aí do Tenente Josias, lembrando que você pode também ajudar a Polícia Civil e o CPE, a Polícia Militar e o CPE, pelo telefone do Disque Denúncia. Anote aí, 99388-8298. 99388-8298. Tá bom? E você vai ajudar a polícia a retirar essas estrelinhas aí do cenário, né, Vitor? E recolher mesmo esse pessoal, né? Bem, agora sim, Vitor, aqueles dois que você colocou lá no início do programa, aquelas duas peças raras, não é? Imagine a situação. O policial de folga vai à farmácia, né, para comprar o seu remedinho. Quando ele vai chegando na farmácia, ele depara com a seguinte cena. Dois camaradas no galope entram em um carro e o pessoal, apavorado, né, ele percebe que aquilo ali era um assalto. Era pouco mais das 19 horas deste domingo, quando o capitão César Otávio Valente Júnior, capitão Valente da Polícia Militar, chegava na drogaria Mato Grosso, ali no bairro Jundiaí, região nobre aqui da cidade de Anápolis, né, ainda praticamente região central. E no mesmo instante em que o oficial chegava, um homem saía correndo em direção a um Voyage que estava parado, esperando aí os dois. Logo descobriu o capitão que, ali com a sua experiência, se deu conta de que estava acontecendo um roubo ali no estabelecimento. Imediatamente o policial foi atrás dos suspeitos e o homem conseguiu entrar então no veículo e, para evitar a fuga, o capitão Valente efetuou dois disparos no para-choque do veículo. Logo em seguida, ordenou que os ocupantes do Volkswagen Voyage descessem. Quando a força tática chegou até a drogaria Mato Grosso, os homens e uma travesti, está aí na tela para você, que também estava no carro, já haviam sido rendidos pelo capitão Valente. Os proprietários da farmácia denunciaram à Polícia Militar que foram levados R$ 244 do caixa do estabelecimento. Reginaldo Silva de Paulo, Davi Negrão Moreira e João Alves Geraújo Filho foram conduzidos até a central de flagrantes da Polícia Civil. Por ser motorista de aplicativo e não saber que os passageiros em seu veículo estavam cometendo crime, João Alves Geraújo Filho foi liberado após prestar depoimento. Aí só ficou, então, seria cômico, né, o Vitor, se não fosse trágico aqui. Eu estou pensando aqui quem é quem. O Reginaldo Silva de Paulo, o Davi Negrão Moreira. João Alves, a gente já sabe que é o motorista do carro, motorista do aplicativo, que foi ouvido, foi liberado. Ele disse que não sabia nada do que estava acontecendo, foi liberado. Agora está na tela aí para você, né? É essa coisa ali que você está vendo aí, de blusinha. A gente não sabe se é o Reginaldo Silva de Paulo ou se é o Davi Negrão.
mas está aí os dois que foram detidos cometendo o crime, né, no, na drogaria Mato Grosso, ali no bairro Jundiaí. Parabéns ao capitão Valente, aí mesmo de folga, né, é um policial atuante. Assim como todos os nossos queridos e bravos guerreiros da polícia, da gloriosa Polícia Militar aqui da cidade de Anápolis, do nosso estado de Goiás. Parabéns aí, capitão, pelo serviço, pela captura aí desses elementos. Participe do nosso programa 993805873 para você participar conosco aqui. Você participa, você tem sempre a informação na medida certa. E a gente quer que você participe também do nosso programa, trazendo aí a sua colaboração através da sua participação. É muito simples, como eu digo aqui, é só participar pelo nosso WhatsApp, 993805873. Agora chegou a hora de conferirmos juntos as vagas que estão disponíveis de emprego através do portal do Cine Anápolis. O banco de dados do Cine Anápolis abriu esta segunda-feira com 389 vagas de emprego. E você confere a partir de agora as principais vagas. Se você aí preenche os requisitos para as vagas que nós vamos anunciar agora, papel e caneta na mão, para que você saiba quais são as vagas disponíveis no mercado de emprego aqui em Anápolis. Vamos lá! 8 vagas para cavador de mármore e granito, 3 vagas para alinhador de direção e balanceamento, 1 vaga para arte finalista, 1 vaga para auxiliar de contabilidade, 1 vaga para auxiliar de garçom, 1 vaga para auxiliar financeiro, 1 vaga para barman, 5 vagas para churrasqueiro, 5 vagas para costureira de máquinas industriais, 2 vagas para designer gráfico, 1 vaga para funileiro montador, 1 vaga para gesseiro, 2 vagas para manicure, 2 vagas para modelista, 1 vaga para operador de motoniveladora. Essas são as principais vagas de emprego disponíveis no Cine Anápolis. E você pode conferir também, buscar mais informações junto ao Cine, na Avenida Senador José Lourenço Dias, antiga contorno, tá certo? Também no VaptVupt do Ana Shopping ou na nova unidade do Cine na Vila Jaiara. Agradecendo a sua participação, agradecendo ao seu carinho, eu quero contar com você a sua participação no nosso programa e convidar você também a participar conosco do nosso programa, ser um colaborador do Debaços Livre. Participe, nós fazemos um programa especialmente para você, contando sempre com a sua participação. Dito isso, nós vamos ficando por aqui, agradecendo a você, Vitor Moisés, agradecendo a toda a nossa equipe e desejando a você uma excelente segunda-feira. Que Deus te abençoe, que nós tenhamos aí juntos uma excelente semana. E o nosso muito obrigado. Até amanhã, se Deus assim nos permitir. Até lá. Guia Profissionais, lista telefônica. Anuncie já sua marca. O retorno é todo seu. Ligue 3324-3922. E Estúdio de Dança Raquel Cristina. Faça sua matrícula já. Ligue 3317-6077.